Oi, voltei! Agora tá com áudio, né? Desculpa aí a demora, pessoal, mas é que eu tô montando o estúdio em casa, porque a partir de amanhã não pode sair, né? Então tô com o estúdio em casa. E aí já viu, né? Então fica difícil de resolver as coisas. E aí a gente tá aqui com a energia hoje dos preto velho, com a energia de Deus. Abençoando a cada um de vocês, pedindo licença nesse momento, a licença, a energia das almas, pedindo licença nessa segunda-feira maravilhosa, pedindo a cada um de vocês que me dê permissão de estar dentro da casa de vocês, dentro da energia de vocês. Obrigado, pessoal do Instagram que esperou. Eu tive que ir lá, pessoal, dar uma excluída no vídeo. Porque todo mundo estava tentando entrar e não estava conseguindo. Tá meio torto aqui, deixa eu arrumar a câmera aqui. Pronto, arrumei a câmera agora. Agora sim. É que aqui eu. Desculpa, hein, pessoal, mas com isso tudo eu também tive de improvisar, trazer as coisas aqui para casa para arrumar, mas com a bênção e a graça da energia dos preto velho, nós vamos mudando nossas coisas, né? Iniciando como eu estava iniciando aquela hora. Com oração para vocês, com a energia. Vou fazer um. Olha, gente, vou fazer uma oração de Oxóssi para iniciar hoje. Oração para fechar o corpo. Vós que recebeste de Oxalá o domínio das matas, de onde tiramos o oxigênio necessário à manutenção de nossas vidas. Durante a passagem terrena, inundai os nossos organismos com vossa energia para curar de todos os males. Vós que sois protetor dos caboclos, dai-nos a força para que possa transmitir toda a pujança, a coragem necessária para suportar as dificuldades a serem superadas. Dai-me paciência para suportar aqueles que se julgam os únicos com problemas e desejam merecer das entidades todos o tempo e atenção possível, esquecendo-se de outros irmãos mais necessitados. Senhor, dai-me a tranquilidade, a proteção, fechando meu corpo para superar toda a ingratidão e as energias que vêm atrapalhar a minha vida, as calúnias que falam a respeito de cada um, as dores de cabeça, as magias, dai-me com a luz e com sua luz a coragem e ânimo, auxílio, disposição, vigor, energia e proteção para curar o meu ser, para suportar o dia a dia. Dai-me força e fecha meu corpo para repelir aqueles que desejam vingança e querem a todo custo magoar os meus semelhantes. Oxóssi, gratidão Oxóssi, meu pai Oxóssi, gratidão aos preto velho, gratidão aos arcturianos, aos seres de luz, pois a TV Galáctica, gente, é espiritualidade, é todas as religiões unidas e unidos, nós estamos aqui. Eu agradeço a todos vocês que estão aqui junto comigo nesse momento, abençoando essa live maravilhosa. Abençoando cada energia. Vim aqui, ó, ensinar uma dica importante para vocês para proteção da sua casa. Olha, gente, vocês vão pegar um limão, ó, um limão, vão cortar em quatro assim, ó. Olha só, em quatro assim. Vão colocar num pratinho transparente ou branco, tá? Tem que ser branco ou transparente. De preferência branco, tá? É que o branco aqui só tinha prato grande. Vocês vão pegar sal grosso, gente, ó, sal grosso. E vão colocar em cima do limão. Para que isso? Para afastar a energia negativa, para proteger vocês dentro da sua casa, para proteger vocês dentro do seu trabalho, dentro do seu escritório, dentro do seu quarto, dentro da energia da sua casa. Então, olha só como é que fica, ó. Olha aqui. Vocês cortam em quatro e põem o sal grosso. E pede a energia da natureza, a energia de Gaia, a energia de todos os guardiões. Licença. Para fazer essa energia aqui, essa simpatia,
que essa simpatia segure toda a energia negativa que tenta entrar dentro da minha casa, dentro da minha vida, dentro da minha família. É muito importante vocês pedirem, tá? Eu vou deixando aqui também para vocês. E agora com a energia, gente. Vamos lá que hoje a energia tá de preto velho. Eu tinha pegado meu terço aqui e pedindo nesse momento a Deus que abençoe a cada um de vocês. Deus, nosso Pai, que tem todo o poder e bondade, dá força a todos vocês que estão na sua casa. Dá energia vocês que estão na sua casa. Dá a luz àqueles que não sabem e nem estão entendendo o que está acontecendo. Mostre para todos eles o que tem que acontecer. Tudo que vocês estão passando hoje é energia que vocês têm que agradecer a Deus por Ele ter dado uma oportunidade também de vocês estar passando por isso. Tudo é um aprendizado, é um jeito de vocês estar junto dentro da sua casa, junto com seus entes queridos, abençoando, né? Junto com seus netinhos, junto com seus filhos, junto com o papai, junto com a mamãe, junto com a esposa, junto com o marido, junto com o companheiro, com a companheira, e fazendo aquela união, toda a família tem uma briga, e essa briga já viu, é desse jeito mesmo, mas aí vocês vão protegendo com sete ervas para proteger vocês, com a energia de sete ervas para proteger a cada um de vocês, e o sal grosso aqui caindo aqui para todo lado, mas é assim mesmo, a energia que está aqui está precisando limpar, né? Aí caiu um pouquinho de sal grosso, vocês já botam, gente, dentro das sete, dentro da energia aqui do ladinho para proteger também, pedindo nesse momento a energia de todos que estão aí, pedindo a energia, pedindo a Pai Joaquim e a Maria de Angola Rescom, que abençoe a cada um de vocês, com a energia das crianças, com a energia da luz. Ao mesmo tempo, gente, a gente pede licença para vocês para estar benzendo a casa de vocês com quatro elementos: o elemento fogo, o elemento ar, que é a fumaça, o elemento terra, que é como é feito o cachimbo e feito também o fumo, o elemento água, que é aquilo que você vai cuspir, e tem também, ó, o macho e a fêmea, a parte da frente é a fêmea, a parte de trás é o macho. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendito por favor, porque a mulher, bendito ao cu do vosso ventre, Jesus, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de vossa morte, amém. Deus abençoe cada um de vocês que deixaram o nome no Instagram, iluminando a energia de vocês, abençoando a cada um de vocês, pedindo a Deus nesse momento que abençoe a sua casa, abençoe os seus lares. Vocês que estão tristes aí no canto, que acham que as coisas vão ficar difíceis depois, não, você tem que acreditar que não vai ficar nada difícil. Você tem que ter fé, e a fé remove montanha. Você tem que acreditar que isso que está acontecendo na sua vida são mudanças importantes para o seu país, importantes para o seu crescimento, importantes para você ser a pessoa maravilhosa que você é. Seja você homem, seja você mulher, seja você criança, seja você adulto, vocês não estão de férias, filho. Vocês estão acreditando que essas coisas que estão acontecendo é assim? Não é, não. As coisas pode até piorar se vocês não começarem a contribuir um com os outros.
eu te benzo atrás, eu te benzo na frente, eu te benzo do lado esquerdo, eu te benzo do lado direito, protegendo a vocês qualquer energia negativa que tenta atingir vocês, pedindo a energia de todos que estão aqui, com a energia dos preto velho, com a energia das almas, com a energia dos orixás, com a energia do povo cigano, com a energia dos extraterrestres, pois unidos nós somos mais fortes, benzendo sua casa, todos os quatro cantos, iluminando cada canto de você, botando essa vela para iluminar a vida de vocês, o caminho de vocês, pedindo a Deus nesse momento, e a toda a linha das crianças, que abençoe a cada criança, a cada filho de vocês. Todos vocês hoje, vou colocar um copinho d'água hoje, firme para o seu anjo de guarda, pedindo a proteção para vocês, pedindo a proteção dos seus filhos. Eu gosto muito de fumar cachimbo, gente. Eu não gostava, mas o cachimbo ele ajuda a limpeza. Suéden, adorei as santas almas benditas. Rejane Silva, boa noite, salve as almas. Dina Brandão, boa noite, paz e luz. Irenir, boa noite. Suelen Oliveira, Deus abençoe, seja. Maria de Fátima, boa noite. Ana Mori, boa noite. Simone Poloni, boa noite. Gênesis, boa noite. Moni, boa noite. Renner Rocha, você tem conhecimento? Dinheiro nessa hora não vale nada. O que vale nessa hora, gente? Boa pergunta, Rony. O que vale nessa hora, filho, é sua saúde. O que vale nessa hora é você... não tem dinheiro que pague a sua saúde. Não tem dinheiro que pague a sua paz. Não tem dinheiro que pague a sua energia positiva. Porque vocês todos... estão agora vivos e podendo agradecer que não estão do outro lado. E podendo ter a chance de viver muito tempo. Muitos não tiveram a mesma chance que vocês. E agora vocês estão aí reunidos para ter a chance de poder sobreviver, de poder ajudar o próximo. Não é feio você ajudar alguém. A gente aqui, eu e a Gai, estamos ajudando da melhor forma como a gente pode. A gente está colocando oração todo dia às 6 horas da tarde. Todo dia às 7 da manhã. Estou fazendo um programa e colocando orações também. Pois, gente, vamos nos unir em oração às 6 horas. Veja bem, a hora que você sentir mais vontade, você faça, mas faça para o mundo. Faça para a sua família. Você tem muito que aprender. Vamos lá. Graça, boa noite. Queremos voltar para casa. Estamos na Paraíba. Eu nesse momento com a energia. Energia dos ciganos. Eu cancelo nesse momento qualquer coisa negativa. Eu determino que seja quebrado. Qualquer energia negativa, qualquer coisa que venha atrapalhar vocês dentro da sua casa, a voltar para sua casa, qualquer energia que tente entrar na sua casa, pedindo nesse momento a energia de todos que estão aqui, junto de mim, a energia de luz, a fraternidade branca, os Rancor, os Arcturianos. Pois veja bem, gente, nós somos tudo unidos, não importa se você... Na hora, veja bem, o menino, na verdade, eu fui criado no espiritismo, adoro o povo cigano, fui para o kardecismo, conheci um pouco de cada religião,
Hoje estou com uma esposa ufóloga, conhecendo outras coisas, ela é canalizadora. Então tudo é um aprendizado. E eu só tenho a agradecer, isso é herança da minha mãe, que é a pai de mãe de santo, meu pai da Fraternidade Branca, que trabalhou no Kardec, minhas irmãs, que continuam aí, meu irmão, meus filhos, minha esposa, meus animais, a energia deles que me faz ter essa força de estar junto de vocês, e eu quero passar essa força para vocês hoje. Feche seus olhos, gente. Vou pedir a energia da canela. Eu, nesse momento, com a energia de Pai Joaquim, Maria de Angola, Reis Congo, eu quero benzer a mão de vocês, abram as mãos, trazendo muita prosperidade, trazendo muita energia. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, e convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de vossa santa morte. Amém. Gente, eu sou um médium de irradiação, então eu sinto a energia do preto velho, eu sinto a energia do guardião, sinto a energia das entidades junto comigo. No mesmo jeito que nasci com a vidência, a clarividência. Então, para sentir, para ver, do mesmo jeito que eu vejo os extraterrestres, vejo as naves também, eu quero pedir a vocês que se amem, pois Deus está dentro da casa de vocês. E agora, pedindo licença, vai encerrar hoje aqui com uma oração. Preciso colocar o óculos, né? Tô velho. Gente, é uma oração do Dr. Bezerra de Menezes. Feche seus olhos, deixe essa energia entrar dentro da sua casa, dentro da sua vida, e agradecendo a todos vocês e todos os nomes que foram deixar no Instagram, vão ser colocados na caixinha de oração que eu trouxe aqui para minha casa, e durante 3 dias vai ser feita uma oração, todos os dias. Na verdade, a oração vai ser feita todos os dias, às 7 da manhã, e às 6 da tarde. Que Bezerra de Menezes, sua falange de espírito de luz, visite os lares de todos os doentes, levando a energia curativa e bálsamos de paz e de amor. Que todos que enfrentam a depressão e qualquer energia e qualquer doença, síndrome do pânico e demais doenças do corpo físico e espiritual, busquem no Deus que habita o próprio ser. A força continua a lutar. Que as dores que puderem ser amenizadas sejam amenizadas. Que as feridas que puderem ser cicatrizadas sejam cicatrizadas. Que as doenças que puderem ser curadas sejam curadas. Que as doenças tragam aos que sofrem aprendizados espirituais, às almas que sentem a dor, que todos que sofrem compreendam que a vida sempre sabe o que faz e que busquem em Jesus o amparo, o consolo e a paz. Que o Mestre Jesus envolva todos com sua luz dourada, inspirando-lhe com coragem e resignação e fé. Que a espiritualidade maior derrame uma chuva de energia curativa sobre os lares dos doentes e sobre todos os leitos hospitalares. Que assim seja, é a doutrina codificada, foi assinada pela doutrina codificada. Obrigado, viu, por ter mandado. Gente, vamos lá. Para onde vocês forem hoje, que Deus abençoe vocês, que ilumine vocês. Eu quero, nesse momento, agradecer a todos vocês que estiveram aqui junto comigo, nessa energia de preto velho, nessa energia das almas, nessa energia de todas as religiões, não importa a sua religião, porque Deus é um só, a energia dos extraterrestres, dos intraterrenos, inframarinhos, dos comandantes, da Fraternidade Branca, dos mestres ascensionados. Gente, um abraço e muito obrigado.
por deixar estar dentro da casa de vocês. Eu fiquei muito feliz de estar com vocês. Gratidão, gratidão, gratidão. Que a energia das sete ervas proteja. Ó, sete ervas, energia de todas as ervas, que entre dentro da casa de todos os filhos que estão assistindo essa live, protegendo sua casa, protegendo seus filhos, protegendo seus pais, seus avós, seus bisavós, seus amigos, seus inimigos, seus parentes, seus animais, que as sete ervas nesse momento, com a energia das almas, eu coloco em suas mãos um vaso desse, com a energia espiritual, com a energia da minha fé, e agradecendo, com a energia do meu coração, pois eu amo cada um de vocês. Uma boa noite e muito obrigado por permitir que eu entrasse dentro da casa de vocês. Gratidão, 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 gratidão. Assim é, assim é, assim é. Está feito, está feito, está feito. Que Saint Germain e Arcanjo Miguel proteja todos vocês, Pai Joaquim, Maria de Angola, Reis Kong e toda a linha dos Preto Velho das Almas. Adorei as almas.